Fala galera, quem falando bem, construindo mais um vídeo no canal pra vocês, galera, diretamente aqui na nossa série Prometeus, galera. Seguinte, meus queridos, no vídeo passado a gente farmou bastante cristal com o dragão ali, galera. Bastante coisa de evolução com o dragão, com os chifres, que está, inclusive eu já peguei, né. Tá aqui, 4 de fogo e 1 de poison, rapaziada. É o seguinte, mano, hoje a gente vai começar fazendo a evolução. Ué, mano, eu não tinha pegado um grifo level mais alto, velho. Ah, mano, eu também tenho que fazer outra coisa aqui. Caraca, mano, eu tô andando de muito rápido pra trás, velho. Que doideira. Eu queria fazer... Deixa eu ver se eu consigo fazer. Acho que não vou conseguir fazer. Não consigo, velho. Os bichos farmam... Começam pra mim tudo, galera. Calma aí. Deixa eu ver se eu vou... Não, pior que tá longe, velho. Uma preguiça de ir lá. Tá. Eu quero fazer uns trackers também, galera. É isso que eu tava tentando fazer isso agora. Mas... depois eu faço isso. Será que se eu evoluir o cavalo pra poison, ele vai ficar mais forte, hein, cara? Eu tô com medo, velho. Acho que ele nem evolui pra poison, pra falar a verdade. É. Eu quero evoluir ele pra flight. Eu preciso de um flight magic crystal. Tá, vamos evoluir o Echoes, velho. O Griffin. Pô, mas esse Griffin level é muito baixo, galera. Deixa eu ver se eu não acho outro Griffin level mais alto aí. A gente não perdeu o cristal, velho. Promegrife. Ó, tem um 140 aí perdido no mapa. 31,60. Lá no gelo mórbido. Vou lá, velho. Na moral. Tô desanimado de tomar aquilo ali. Tá, eu não tenho o que fazer. 31,60. Só que é o seguinte, eu vou passar aqui e pegar uma primezinha. Passar aqui, ó. Por que você não tá correndo, mano? Deu dash com você, você não deu dash. Por quê? Tem que me respeitar, cara. Beleza, beleza. Dá essa prime aí. Não vai gastar minhas prime tudo, não. Aqui é o melhor local pra farmar prime, galera. Ao menos é o que eu achei. Aí. Vou pegar um monte, mano. O problema é isso, ó. Consegui tirar 10. Beleza. Salvei mais. Parece é o poder, cara, pra farmar Prime. Tem mais dois aqui. Farmar mais esses dois já tá ótimo, galera. Olha, deu 300 esse. Beleza. Só mais esse, tá bom. 320. Tá ótimo. Cara, vou botar essas carnes pra quem... Ah, tem uma ovis aqui de brinde. Ganhei uma ovis de brinde, cara. Bora pra base, rapidão. Evoluiu o grifão, hein, mano. Aí sim, eu quero ver como é que ele vai ficar. Eu não quero gastar naquele ali, não, galera. Aquele ali foi level, tipo, 40, 50. Eu sei que ele tá level... Esse aqui que a gente tá, na verdade. Ele tá level 100, mano. Upado, velho. Acho que ele não é digno dessa poção, não, velho. Então, vamos ver isso daí. Jogar as prime aí. Vou jogar o Amuto também. Pode fazer tudo, mano. Sem dó. Eu quero dois trackerzinhos, cara. Já resolve meu problema. Um pro grife e um pro cavalo, vai. Beleza, tá ótimo, cara. Já resolve meus problemas, mano. Tracker. Beleza. Tracker. Esse cavalo aqui também nem foi level alto, hein? Detalhe, rapaziada. A coordenada do grifo level alto, galera. Griffin 33,60. É lá no gelo. Aqui, tá ótimo. Tá com o mapa na mão? Controle. Tá, pra cá.
pra cá. Tá, já vi. Já encontramos humilhante. Tem algum boss aqui. Dois, na verdade. Não é só um, não. Na falta de um, tem dois. Caraca, fui ignorado, velho. Fui ignorado. Deixa eu mandar você pra base. Galera, o rapaz aqui vai domar, deixa eu ver quem que é, Alexandre, mano. Ele pediu pra ficar com o grifo, então eu vou atrás do outro, mano. Tem um outro ali que eu vi. Deixa eu ver. Aqui, ó, tem um 35, 37, 54, velho. É aqui perto também. Deixa eu puxar aqui. Pro meu grifo. 37, 54. Beleza, beleza. Ixi, não perdi nada, tá indo errado aqui. Calma aí. Tá ali, ó. Do lado de um giga. Leva que é o giga. Vou derrubar o giga só pra ele lagar de semané. Ué, lagou? Lagou. Holy shit, pera aí. Pra base. Só que tem um problema. Depois eu tenho que trazer o grifo de volta. Eu não tenho comida. São quantas comidas pra esse grifo aqui? Uma? Ah, tá tranquilo. Meu Deus, tem um dragão ali. Dragão é hit kill, né, gente, velho. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Caraca, ele tá quase morrendo, velho. Eu não posso bater mais nele, eu tenho que correr. Ai, mas ele tá me matando, velho. Pera, pera, pera. Cadê o bicho? Deixa eu ver se ele já curou a vida. Aguenta duas já. Volta aqui, vagabundo. Tu acha que foi embora? Calma aí. Como é que tu me dá um dano desse e vai embora assim? Caraca, eu preciso... Como é que eu vou derrubar essa miséria agora? Cura a vida aí, bicho. Como é que eu vou derrubar ele, hein, velho? Ó, o outro não deu esse problema, não. Entendi esse não, galera. Beleza. Tá ali. Só que agora tem um porém, né? Como é que ele vai descer? Como é que eu vou fazer você descer, cara? Então, o Giga tá ali embaixo, revoltado, tentando bater na tartaruga. Cara, agora lascou, galera. Não tava contando com essa fuga dele. Será que eu consigo dar uma flechada mágica nele, velho? Difícil, hein, mano? Bem difícil. O que eu posso tentar fazer, galera? Ele tá quase caindo, mano. Eu não... Eu tenho um grifo, mano. Eu acho que talvez... Pera aí. Vou na base, galera. Vou lá na base porque eu tenho... Eu quero ver se eu tenho flecha lá. Com as flechas eu consigo terminar de derrubar ele. Daí... Pior que tinha poucas, hein? E a de metal. Na verdade tinha de metal. A de metal é melhor até. Deixa eu ver dentro do grifo se não tem nenhuma. Tem não. Tá, vamos pegar essas de metal ali e ver qual é o poder delas, mano. Pão de boa.
Beleza, gasolina. Liga aí, faz o meu compound. Só que eu não posso errar, né, velho? Errar é tchau, velho, porque eu já não tenho. Se errar... É por isso que eu quero fazer o cavalo voador, mano. É meu próximo projeto, velho. Projeto de vida, o cavalo voador. Tá, mas eu acho que essa flecha aqui, ó, ela vai ser bem roubada, mano. Eu poderia transformar o grifo pra poison. Se é que ele transforma. Não, ele não transforma pra poison, não. Ao menos pra flame ele transforma. Tá aí. Tá. Eu prefiro que ele corra. Fica mais fácil acertar, eu acho. Vamos ver. Não. Não dá. Cara, não sei o que eu vou fazer pra derrubar esse bicho, galera. Sinceramente. O que eu posso tentar fazer, mano? A flecha não chega a tempo, mano. Se eu tivesse algum bicho de raio pra tentar... derrubar ele. É porque a flecha não vai a tempo. Quer ver? Ó. A hora que eu vou atirar, o negócio desaparece na minha frente, velho. Ah, assim eu acho que talvez dê certo, peraí. Assim deu certo. Só que agora eu já errei tudo já também, né, velho? Agora... Não tem nem o que fazer. Eu vou deixar ele desrenderizar. Vamos tentar fazer assim. Torcer para as quatro flechas de metal ser mágicas, né, velho? Porque... Só sendo mágico a gente conseguir derrubar esse resto de torpor que tá faltando, velho. Calma, tem que tentar pegar o que, a rotação dele. Ih, não, galera, vai dar não. Dá mesmo topou, velho? Dá o mesmo topor, galera. Ah, mano, aí como é que eu vou fazer? Mano, como é que eu vou te derrubar, cara? Por que vocês fazem isso com a gente, velho? Será que tem que transformar o dragão em poison, mano? De urgência, né? Nem... Não é nem necessidade... Não é nem... Por questão de querer, mano. É mais necessidade. Aí, desrenderizou. Caraca, mano. Eu tô bem triste, velho. Vamos ter que transformar o dragão pra poison, velho. E torcer pra dar torpor, porque se não der torpor também não resolveu nada. Caraca, galera. Tá, né? Fazer o quê? Passa essa selaiada pra cá. Isso aqui é super importante. Joga aí. Cristais, o 7 também é bom pegar. A Promedino. Carne não precisa, cara. Carne a gente não vai usar. Tá. Deixa eu fazer. O que, que precisa? Qual é o nome do item mesmo? Crystalline Core. Pandora Box. Na verdade nem é isso. O quê? Fazendo o Crystalline Core, tá aí. Só evoluir agora. Eu acho que eu posso tirar a cela dele, não posso? Deixa eu ver. Ih, cara, será que ele perde a cela, hein, mano? E o medo de fazer. Ah, se bem que a cela é baratinha, não vou arriscar não, velho. Arriscar perder a evolução por causa disso. Tá, vamos lá. Vamos te evoluir, cara. Não era o foco não, mas... Foi o que o jogo nos forçou, mano. Infelizmente. Detalhe, tem que funcionar, né? Tem que dar torpor, galera. Não adianta a gente fazer ele e não dar torpor. Inclusive, deixa eu já escanear aqui pra ver se tem um dragão... Pra gente domar. Já que nem tem, ó.
Ficamos à mercê agora, hein, cara. Beleza, tá evoluindo. Tá evoluindo, tá evoluindo. E aí? Tem uma aura verde aparecendo em volta dele. Evoluiu. Beleza. Será que ele vem sem estar upado? Vem, 2, 2, 3. 2, 2, 3 eu levo 0. É, exatamente. Nossa, ele perdeu a cela, velho. Maldito! Cadê? Tá lá em cima. Dragon. Eu tô comprando metal, galera, que tá foda. Olha o tanto de metal que precisa pras coisas, ó. Eu vou fazer um grill, um grinder depois. Pra resolver esse nosso problema de cela aqui também, de metal, cara. Tem que seguir a boa vontade dele, né, mano? Onde você vai pousar, meu filho? Vai, fi. Ele vai voltar pra lá, cara. Caraca, mano, que sofrência pra pousar, hein, mano. Beleza, torci pra você resolver meu problema, mano. Não foi em vão. Ah, detalhe, a gente consegue evoluir ele de novo, mano. Acabei de ver ali. Aparece a opção ali. Vê. Ó, agora ele tá com fogo verde. Em vez daqueles lasers. Vamos lá. Finalizar o vídeo do mano que a gente começou, né, velho. Se é que vai dar, né? Torcer pra que sim. Deu. Deu sim, galera. Beleza. E dá bastante dano, hein? Não é fracão, não. A única coisa fraca aqui é a minha velocidade. Não consegue acompanhar ele. Ah, eu consigo aumentar speed, velho. Nice. É, só que daí eu continuo voando na mesma velocidade. Tá. Tem que ficar desenderizando, velho. Eu não consigo acompanhar o bicho. Você dá dash? Dá molerdão? Tentar dar várias dentadas de uma vez, galera. Rapaz, eu nunca vi um grifo dar tanto trabalho assim. Ih, essa aqui, essa, é dessa vez não deu torpor. Agora deu. Só que tem um porém agora. Tem que deixar desenderizar de novo. Rapaz, que grifo pra dar trabalho, galera. Tem que upar esse dragão, upar speed nele. O cavalinho ficou lindo de velocidade, né, mano? Por que você não fica igual o cavalinho? O cavalinho é um exemplo. Ué, por que agora você não tomou torpor? Caiu, caiu, caiu. Nice, cara. Difícil, hein, mano. Deu trabalho, hein, cara. Não foi pouco, não. E... efetividade. Boa. 202 tá ótimo, velho. Porra, já tá level mais alto que o nosso, velho. Beleza, galera. Então é o seguinte. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, vamos o grifo a muito custo, fizemos a evolução do dragão aí, mais pela necessidade, galera, mas é isso, deixa o like, compartilha, valeu, falou, feliz ano novo pra vocês, galera, e até o próximo vídeo, fui!